mais uma superprodução, Paris Filmes. Versão brasileira, Álamo. Fale comigo. Caio no telefone, mestre. Alô? Eu sei que você tá aí, cara. Ei, babaca, escuta só essa. Brayscan. A melhor experiência em terror interativo. Brayscan. Não é para os fracotes. Ah, Caio, qual é, cara? Esse aqui é de morrer de medo. Aqui, aqui, aqui. É novo e super quente. Brayscan. Escuta, cara, é demais. Escolha entre amputação com serra, pesadelo 8, etc, etc. Satisfaça suas piores fantasias. É demais, cara. É só um anúncio, idiota. Fica frio. Lembra do Gore Beast? É um lixo. Cara, é um CD-ROM interativo. Olha, olha, pelo menos tem que ver o anúncio. Está em Fangoria. Saca aquela com os olhos arregalados na capa, tá? Cadê? Tá aqui, tá aqui. Nós desafiamos você a participar na experiência mais aterrorizante do planeta.
Última geração. Detonante. Libere o lado escuro que tem na sua alma. Entre num jogo que é mais real do que realidade. Interativo. Você tá no jogo, cara. Tá no controle. Não diz mais nada. Eu nem acredito que eu tô aqui sentado te contando sobre esse jogo e você não saca. O jogo deve ser demais, cara. Eu acho que vale a pena pelo menos dar uma olhadinha, só pra sacar como é. Você tá olhando ela de novo? Cara, dá pra ver o seio dela? Fala comigo. É melhor você se decidir logo. Eu soube de um babaca do time de futebol que vai chamar ela pra sair. É, eu vou dar um jeito. Do que você tem medo, cara? Obrigado, Caio. Tchau, Caio. Amigos pra sempre? Amigos pra sempre. Falo com você amanhã. Falou. Michael, você é um safado. Igor? Sim, mestre. Ligue pra Kimberly. Depois. Igor, diz que 1-800-555 mesmo. Sim, mestre. Alô, você ligou para Brainscan? Ah, meu nome é Michael Brower. Pode ligar no 717. Olá, Michael. Eu pensei que fosse secretária eletrônica. Como posso ajudá-lo? Bom, eu li o anúncio na Fangoria. Eu só queria saber como era o negócio. É a experiência mais aterrorizante que você terá o desprazer de encontrar. Claro, olha, eu já joguei todos. Brainscan é mais do que um simples jogo. Ah, tá legal. Bom, e o que é? Depende do indivíduo. O que torna Brainscan único é que ele interage com seu subconsciente. Você fornece inspiração e nós cuidamos do resto. Olha aqui, seu robô. Como espera que eu acredite que... Nós nos preocupamos com os detalhes, Michael. É tarde demais. Foi decidido que você jogará a morte por design. A primeira parte chegará logo. Divirta-se. Igor, disse outra vez. Sim, mestre. Thank you.
Droga. É bem decepcionante, Caio. Ei, cara, não é tão mal. Quando é que ele vai comer a vesícula dela, hein? Agora mesmo. Ela pirou, cara. O que era aquilo, Sr. Brower? Uma vesícula, senhor. Minha sala, agora. É uma vesícula. O laboratório foi criado para o desenvolvimento intelectual. Por isso tenho tanto problema com esse seu clube do terror. Que filme estavam assistindo? Morte, morte, morte. Morte, morte, morte. Parte 2. Oh, Deus! Você não vê? A violência sem sentido não é diversão. O que é, então? Por quê? Por que assiste esses filmes? Sério? Ah, sim, sim. Me ajude a entender. Eu acho que é algum tipo de fuga. É como acender um baseado e escapar do mundo real, hã? Como assistir um filme pornô, ficar muito excitado e estuprar alguém. É isso que quer dizer? Não, eu não acho que ereções estuprem pessoas. Pessoas estupram pessoas. O clube de terror está terminado. Ei! Terminado. Vai me trazer a próxima fita de vídeo ou videogame. Eu assistirei e então, se eu aguentar e se eu aprovar, você poderá mostrá-la. Até então, o clube está cancelado. Não deixe que eu detenha, Sr. Brower. Por aqui, garoto. Eu moro ali para baixo. Esse pessoal era amigo seu? Não, senhor. Bem, então isso não é da sua conta, não é? Vá para casa fazer a lição. Vá. Meu pai, meu pai, meu pai. Eu não pedi isso.
Olá, Michael. É seu pai. Eu acho que ele sabe disso. Bem, eu só liguei para dizer olá. Como vai indo tudo? Bem, eu acho. Como vai a escola? Me pergunte. Odeio essas máquinas. Bem, os negócios vão bem por aqui. Eu gostaria que estivesse comigo para ver o equipamento. E eu voltarei em alguns dias. Sei que disse que seria logo, mas eu sinto muito. E eu te amo, Michael. Igor, ligue para 1-800-555-MEDO. Sim, mestre. Igor, nada de ligações. Não perturbe. Mas o que tá fazendo? Eu já vou descer. Rápido, tá? Ouça com atenção. Nas próximas 2 horas, você passará por um condicionamento mental. É uma força poderosa semelhante à hipnose. É transmitida pelos sinais de TV e vai alterar a sua realidade. Quem é você, afinal? Leve isto a sério, Michael. Você verá um assassinato brutal pelos olhos do assassino e afetará suas ações. Não vai ser bonito. Ah, é mesmo? Mas há uma condição. Deve matar dentro do limite de tempo do programa. Como videogame, certo? Videogames já eram. Este é o primeiro de uma série de 4. Se o tempo acabar, não poderá jogar o segundo disco. Isso pode ser muito perigoso. Não deixe que isso aconteça. Mais um detalhe. Deve pensar como um assassino. Cubra as pistas, nada de testemunhas, nem evidências. E o mais importante, curta o seu medo. Espera aí. Aperte play para começar. Bom, vamos nessa. Suba.
que ele está esperando? Verifique se ele morreu. Pouco de criatividade. Excelente. Você conseguiu. Coloque num lugar seguro. Deus. Puxa, puxa. Foi intenso. Foi detonante. Incrível. Demais. Eu arrasei mesmo. Tá legal. Que tal isso, hein? O que acham disso? O que acham disso, hein? Foi tão real. O que aconteceu? Qual foi a história? Ah, esquece a história, cara. Eu não me lembro de nada. Só sei que havia muito sangue. Minhas mãos tremiam também e... Foi nojento. Viu, cara? Eu disse que era te arrasar. Caio, você tinha razão. A sensação... Eu adorei, cara. Bom, e daí com você, não? Paciência, Caio. Pô, cara, você é tão bom assim. Eu só quero jogar mais algumas vezes. E aí prometo que te entrego, tá bom? Ei! E qual é a deles? Cretinos. Amigos pra sempre? Pra sempre. Igor? Sim, mestre. Disque 1-800-555 medo. Droga.
Oi, Sr. Keller. Eu posso entrar e falar com a Kimberly, por favor? Entre. Tá, obrigado. Kim, alguém quer vê-la? Oi. Oi. Ele veio ver a Kim. Ah, é mesmo? De quase quatro vezes a ajuda que o presidente quer que o Congresso aprove. E nas notícias locais, houve um brutal assassinato na pacata cidade de Mount View hoje. No final da tarde, o corpo de William Tebbs, de 42 anos, foi encontrado no quarto de sua casa, na área norte. Pobre homem. Tebbs foi brutalmente esfaqueado por diversas vezes. A polícia fez uma busca cuidadosa da área e todas as casas vizinhas estão sendo investigadas. Oh, meu Deus. A polícia está pedindo a cooperação. Disse alguma coisa? Locais. Olha. Qualquer informação que possa... Diga aqui que eu passo depois e... E foi assim que a polícia descobriu. Eu tenho que ir. Mutilado. Desculpe. A busca cuidadosa foi efetuada na área para se encontrar a arma do crime. A arma do crime até agora não foi localizada. Por razões desconhecidas, o pé de Tebbs foi arrancado de seu corpo. Não pode ser. E ainda não foi encontrado. A polícia diz que ainda não tem suspeitos em conexão com o assassinato. Mount View jamais viu uma tragédia assim. E agora vem as perguntas. Quem e por quê? Ei, garoto. Está me seguindo? Olha, eu posso explicar. Explicar o quê? Não tem nada para explicar. Ou tem? Está dentro da linha proibida. É a segunda vez que eu digo. Vá para casa. Vá. Este número não está na lista. É impossível! Sinto muito, senhor. Tenho uma ligação, mestre. Olá, Michael. Imbecil! Quem é você? O que você fez? Se eu fosse você, faria essa pergunta mesmo. Tá, quem matou aquele homem? O que aconteceu? Você estava lá, Michael. Sabe exatamente o que fez. Permita que eu me apresente. Meu nome é Trickster. Onde estávamos? Ah, sim. Pode não se lembrar dos detalhes, garoto, mas eu sei que você que controlava o disco. Você controlou o que aconteceu. O quê? A responsabilidade é sua. Como entrou aqui? Você me convidou. É sempre assim que acontece. Michael, não tem nada que preste aqui. Não
nunca saia de casa sem ele. Direto das paradas, para entrar no seu coração. Para com isso! Você conseguiu. Quem matou aquele homem? O que tinha naquele disco? O assassinato, o que mais? Eu cheguei até a duvidar que você conseguiria. Quando ele levantou e começou a dançar pelo quarto. Demais! Como sabe? Eu estava lá quando você cortou o pé dele. Foi arte, foi mágica. Mas não era pra ser real. Real, não real, qual a diferença? Contanto que não seja pego. Há uma diferença, tá bom? Uma grande diferença. Isso não faz sentido. Não tem que fazer sentido. Os filmes de terror que você assiste, morte, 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 faz sentido. Não, não é fazer sentido. É sobre morte, morte, morte. Eu não matei o homem, eu nem o conhecia. Aí está a beleza. Não tinha motivo, foi por acaso. Como no mundo animal, a presa nunca tem nome. Foi primitivo. Eu mal posso esperar para ver o que fará a seguir. A seguir? Não tem a seguir. Tem sim. Não tem, não. Tem sim. Deve eliminar a testemunha. Havia testemunha? Duas. Se você contar comigo. Mas eu jamais direi nada. Podem me encher de eletricidade. Podem quebrar os meus dedos. Por um. Podem arrancar os meus olhos. Mas... nada de música country, por favor. Todo homem tem seu limite. Eu achei que fosse só um jogo. Sei lá, um videogame idiota. Acredite. Jogue o segundo disco. Como? Como pode haver testemunhas? O que é isso, jogador? Você é mais do que um voyeur. Você queria agora estar no jogo. Não vai sobreviver sozinho. Eu quero ajudar você. Mas tem que jogar todos os discos. É, eu já fui muito bem até aqui. Foi mesmo? Tô ferrado. Kikãozinho, vem. Aqui, vamos. Vamos. Espera aí. Droga.
Droga! Ei! Ei, eu sei que é um cãozinho bonzinho. Por favor. Por favor, me dê o pé. Tá bom? Eu prometo. Eu nunca mais te peço nada, tá bom? Me dê o pé. Obrigado. O que você viu? O que está olhando? Ei, vamos embora. Oh, meu Deus. Ei, amigão! Oi, Michael! Seu babaca, eu te liguei o dia inteiro. Você matou a aula? Não, eu tô com gripe. Que droga. Posso fazer algo? Não, tudo bem. Eu posso entrar? Caio, eu acho que não é uma boa ideia agora. Tá. Tá bom. Olha, eu já vou indo. Eu tenho que deitar um pouco, tá bom? Ei, soube do assassinato? É, soube. É, bem legal, sabe? Ter um assassinato na vizinhança. Caio, um cara morreu e você ainda acha legal? Não, não é legal, mas é interessante, né? Esquece, até mais. Ei, Michael, olha. Se vai ficar na cama, pode me emprestar o disco do Brayscan? Caio, seu imbecil! Quer parar de mexer com isso? Não, não. Se não quer emprestar, é só dizer. Se vai ser um babaca, é só dizer. Tchau, Caio. Droga. Você também. Oi. Desculpe, estava dormindo? Bom, na verdade eu estava cochilando mesmo. Posso entrar? Ah, sim, desculpe. É, estão na vizinhança toda. É. Falei com os seus professores e peguei a lição de casa. Ah, obrigado. Ah, meus pais disseram que você foi lá? É, eu fui. Eu só queria saber da lição de casa. Não estamos em nenhuma classe juntos. É, não estamos, né? Ah, suas cartas. Ah, obrigado. E trouxe o jornal. Tem um monte de fotos essa semana. Assassinato choca a cidade. Ah, olha... É super legal.
Droga. Espera, desculpa, eu pego, deixa. Está tudo bem? É melhor você ir embora. Tá bom. Eu saio sozinha. Obrigado pela visita. Ligue se precisar. Tá, eu ligo. Droga. Telefone, mestre. Fale comigo. Tem uma ligação, mestre. Michael, eu voltei. Ah, é ótimo. É bom ver você de novo. Por onde vamos começar? Onde está o segundo disco? Não posso jogá-lo. Tem que jogar o jogo. Não. O que vai dizer a eles? Como assim? Por que saiu da escola no dia do assassinato, Sr. Brower? Onde estava na noite do assassinato, Sr. Brower? Estava sozinho, Sr. Brower? Onde está seu pai, Sr. Brower? Onde está sua mãe, Sr. Brower? Cala a boca! Oh, Sr. Brower, eles não vão gostar dessa resposta. Eles ainda não me encontraram. A testemunha ainda vai falar. Há tempo de jogar o segundo disco. Veja, eu não tenho o segundo disco. Não minta pra mim, Michael. Você o recebeu hoje. Não posso jogar. Quer dizer que não quer jogá-lo? Não, eu estraguei ele. Isso computa. Pura fantasia. Você não fez nada disso. Jogue. A testemunha deve morrer. Vou mostrá-lo à polícia. Isso pode ser perigoso. Eu vou contar o que aconteceu. Eu não tenho nada a perder. Muito bem. Então mostre para a polícia. E desejo boa sorte. Cala a boca, tá bom? Cala a boca um pouco. A pergunta é, você é um perdedor ou um vencedor? Meu nome é Michael Brower, tenho 16 anos e estou apavorado. Eu não sei o que essa fita vai provar, mas se eu for o assassino, considere isso como minha confissão. Igor... Ligue para 1-800-555 medo. Sim, mestre. Bom. Lá vai. Oh, meu Deus. Droga. Eu joguei. O que aconteceu? Meu nome é Michael Brower, tenho 16 anos e estou apavorado. Eu não sei o que essa fita vai provar, mas se eu for o assassino, considere isso como minha confissão. Igor, ligue 1-800-555 medo. Sim, mestre. Bom, lá vai. O quê? O quê?
Espera aí. Eu sentei aí. Eu juro por Deus que eu não saí. Caio. Isso não. Ligue para Caio. Sim, mestre. Responda, por favor. Caio, responda, por favor, responda. Caio, fale comigo. Caio, por favor. Quem é? Responda. Depois. Eu soube. Michael. Eu não conhecia, mas Caio foi lá em casa ontem à noite. Ele levou isto. Ele iniciou uma petição para salvar o clube de terror. Disse que vocês brigaram. E ele queria que eu entregasse pessoalmente. Amigos para sempre? Eu não o conhecia e meu pai não queria que ele entrasse. É. Eu caio. Sabe? Sinto falta dele. Deus. Ficou horrorizada hoje com a notícia de outro crime medonho cometido na pequena comunidade. O estudante Kyle Hillard é a segunda vítima em 3 dias. Logo após o corpo de Hillard ser identificado, o investigador de homicídios, Tenente Hale, chegou ao colégio de Montview para interrogar os amigos mais próximos da vítima. Os residentes já temem a possibilidade de assassinato em série. Seu desgraçado, você matou o Caio. Você matou a testemunha. Caio não era testemunha. Ele nem viu nada. Não uma testemunha no sentido exato, mas sabia sobre você. Caio era meu único amigo. E você o irritou. Bom trabalho, Michael. Tem algo para comer? Por favor. Não olhe aí. Não tenha medo, Michael. Nada além de carne congelada. Detalhes como Caio não podem ser ignorados. Hayden poderia ter juntado 2 mais 2 e chegado até você. Por que está fazendo isso comigo? Você me escolheu, Michael. Eu não o escolhi. Você deixou uma pista no segundo disco. Chega de jogos. Eu sei. A morte de Caio ainda dói, mas sente-se mesmo culpado pelo que fez?
A parte de você que fez tudo isso é bem profunda e está em todos nós. Seja honesto. Se não sente a culpa, por que aceitar a punição? Não atenda. Acredite, Michael, se quer o fim disso, não atenda a porta. Não me enche. Olá, sou o Sargento Haney. Este é o meu parceiro, Sargento Martin. Já nos vimos antes, duas vezes. Eu sei. Eu posso ajudá-lo? Sim, pode me ajudar. Michael? Michael Brown? Sim. Podemos entrar? Sim, acho que sim. Por aqui. Não tem ido à escola? Não, não tenho. Estou doente. Sinto saber disso. Sinto mesmo. Soubemos muito de você hoje pelos seus colegas. E eles? Espero que boas coisas. Bem, para ser honesto, não, Michael. Eles os descreveram como... Qual a palavra que usaram, sargento? Assustador. Assustador. E estranho e maluco. Monstro apareceu algumas vezes. O sargento Marty tem algo para lhe mostrar. Kyle Hillard assassinado. Ele era seu amigo, não era? É. Ele era meu melhor amigo. Você não tem muitos amigos, tem, Marco? Olha, vocês querem alguma coisa? Encontrar o assassino. Eu quero pegá-lo. E o que faz com o tempo livre, Michael? Eu tento evitar problemas. Sua voz me parece familiar. Tem certeza que não ligou para a casa do Caio depois do assassinato? Não, não, não fui eu. Claro que não. Bem, Michael. Se você for algo além do desajustado da classe... Sei que isso deve magoá-lo. Mas vou descobrir, entendeu? Tenha calma. Um garoto triste. Talvez, mas tem alguma coisa aí. É, cinzas. Ele fez a ligação. Cheque com a telefônica. Certo. O que tem as cinzas? Havia cinzas frescas na lareira. É verão. Ele queimou algo. Acho que demos sorte, não é? Talvez. O que está fazendo desse lado aí? Estou cheio de vê-lo dirigindo devagar na cidade. Me dê as chaves. Canalha. Canalha? Eu fiz o lanchinho. Espero que não se importe. Acham que fui eu? Claro que sim. O rei só suspeita de você. Em quanto tempo acha que ele terá provas? Algumas horas? Talvez alguns minutos? Tic-tac, tic-tac, Michael. Posso ver o jornal?
Edição especial. Entrevista com o melhor amigo. Todo o ginásio de Mount View em estado de choque. Blá, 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 blá. Um dos alunos sentiu mais. Eu sinto falta dele. Deus, já sinto saudades dele. Soluça seu melhor amigo e presidente do ainda banido Clube do Terror. Como ela pôde? Acredite, Michael. Só quero o que você quer. Amigos para sempre. Canalha! Fique quieto. Tem medo de sangue? Lembra de alguma coisa? A estrada, a chuva, sua mãe. Me solta. Jogue, Michael. Ou esqueça de tudo. Junte-se à sua mãe. Tire a própria vida. Já pensou nisso antes? Pode estar com ela para sempre. Você começou tudo isso e agora tem medo de terminar, como tem medo de tudo mais. Da Kimberly, do Fromberg, de dizer a seu pai que não gosta de ficar aqui sozinho o tempo todo, da perda da sua mãe que o abandonou. Eu estou tentando ajudar você, mas você não deixa. Como? Uma troca. Entre amigos. Jogue a parte 3. Só tem que retirar a pista. Sem mortes. Só a pista? É um truque. Você não confia em mim. Espera aí, volta aqui. Espera. Como eu vou saber qual é a pista? Amigos? Tá. Claro. Amigos. Amigos pra sempre, seja lá o que for. Pegadas. O quê? Pegadas na lama. Mas onde? Essa é a questão. Jogue, Michael. Ou não vai se lembrar do local. Eu manco. Excelente. Sem morte, certo? O que acontecer depende de você, mas não deixe o tempo acabar. E se eu deixar? Game over. Você perde. Precisamos conversar.
Michael, eu não queria publicar isso. Foi a Stacy. Michael, desculpe. Eu não queria isso. Atenção, por favor. Andem em dupla. Um rádio por dupla. Esperamos que nada aconteça hoje. Estão aqui para manter tudo calmo, para proteger. Isso é que é uma vigia de bairro. Se virem algo diferente, venham falar comigo. Mais uma coisa. Sei que são voluntários. Estão entusiasmados. Alguns mais que outros. E sei que alguns possuem rifles e revólveres. Se eu vir uma arma na mão de alguém hoje, vou confiscar esta arma e prender o cidadão. Mesmo que seja uma pistola de água. Está claro? Sim, tudo bem, certo. Está entendido. Ok. Muito bem, é só. Obrigado por fazerem isso. Vamos lá. Muito bem, vamos ao jogo. Só a pista. Sem morte, só a pista. Quem fala? Um cidadão preocupado. Quem está falando? Ei! Achá-lo. Por aqui. Depressa. Ali, ali. Vamos sim, por aqui, rápido. Cuidado. Aqui, aqui. O que era aquilo, hein?
Peguei! Me solta! Me solta! Hayden! Hayden, onde está você? Fale comigo! Hayden, o que foi? Hayden! Fale comigo! Gire o botão pequeno em cima do rádio, o pequeno. Fale comigo, Hayden! Fale comigo! Kronberg está aí? Oh, meu Deus! Kronberg está ouvindo, fale! Está ouvindo? O que foi isso? Por ali, por ali! Está ouvindo? Vamos! Acho que é ali, ali! Tem alguma coisa ali, hein? Rápido, por ali! Depressa! Isso, vamos vasculhar tudo! Vamos! Vamos, por aqui. Viu alguma coisa desse lado? Vi uma luz. Aqui! Oh, meu Deus. Certo. Eu sei que disse que não pediria mais nada. Mas desta vez é sério. Me deixe em paz, por favor, sai daqui. Ele tem uma arma! É a polícia! O que está fazendo, garoto? Eu... Atiraram o nosso assassino ali. Saia daqui. Quem quer contar a esposa dele? Michael? O que está acontecendo? Você está bem? Droga! O que aconteceu? Você conseguiu, Michael. Meio atrapalhado, mas você conseguiu. Eu matei alguém. Eu matei alguém de novo. Na verdade, foi magnífico. A vizinhança está coberta de sangue. Você disse que eu não mataria mais ninguém. Você prometeu. Você se protegeu. Foi obrigado. Não teve escolha, Michael. Michael!
Agora que tenho sua atenção. Para! Isso não é mais um jogo. Isso é crime. Muitos crimes. Só é crime se você for pego. Havia uma testemunha. E você sabe quem ela é. Não. Parte 4. O legista acha que pode precisar disso. E o garoto Brower foi quem fez a ligação. Fale comigo. O que você quer de mim? Sabe quem é a testemunha, não é? E sabe o que tem que ser feito. Parte 4. Chega. Eu vou até o Hayden. Agora. E vou me entregar. Você queria a maior experiência em terror. O terror deve ser feito. Não está em assistir filmes como criança. E não está em espionar Kimberly. Você gosta disso, Michael. Eu a amo. Podia ser qualquer garota em qualquer janela e você sabe disso. Eu não vou matá-la. Ela vai falar. Não vai falar. Ela falará comigo primeiro. Como da última vez. Para com isso. Só você pode parar com isso. É a vida dela ou a sua. Escolha. Igor? Sim, mestre. Ligue para Brainscan. Adeus, mestre. Thank you.
Não posso. Enfie a faca. Eu mesmo faço isso. Oh, Michael, não vai fazer isso comigo, vai? Quem diabos é você? Não acredito que você ainda não saiba. Michael. Eu sou você. Não. Não pode fazer isso. Michael. Michael. Michael, por favor. Não importa o que você fez. Eu te amo. Por favor. Faria qualquer coisa para salvar sua vida. Não. Eu te amo. Acredite, eu... guardei segredo e jamais contei a ninguém. Mas isso acabou agora. Você me olha da sua janela. Sei que olha. Já sei há muito tempo. Eu olho você também. Aposto que não sabia disso. Eu tiro fotos. Veja. Veja. Eu te amo, Michael. Sabia que não conseguiria sozinho. Game over. Você perdeu. Talvez. Mas primeiro... surpresa! Assassino. Não! Assassino. Não! Meu Deus! O quê? Mas que diabos? O que é isso? O que?
Que é isso? Olá. Você acaba de sentir Brain Scan, a maior experiência em terror interativo. Estamos felizes com seu interesse. Nosso sistema de última geração emite um poderoso sinal que altera a realidade. Nós, do Laboratório de Percepção Científica, fabricantes do Brain Scan e outros jogos interativos, esperamos que você tenha gostado da experiência. Só um sonho. Entretanto, sabemos que a compressão de realidade pode ser traumática para alguns. Oferecemos estas simples técnicas de relaxamento para acalmá-lo. Sente-se numa cadeira e procure relaxar o corpo. Eu não matei ninguém. Não há nenhum trickster. Encoste a cabeça. Canalhas. E respire profundamente. Vocês me levaram ao inferno porque não tentam as técnicas de relaxamento. Caio! Oh, meu Deus, Caio! Olá! Ah. Ei, seu babaca, eu tô tocando a sua campainha, eu tô te gritando há uma hora! Tem uma festa aí do lado, você sabia? Caio! Não, é o Axel Rose! Ah, cara, que saudade! Ei, cara, cuidado, você vai acabar estragando meu amuleto de charme. É, cara, é o charme mágico. É bom ver você, Caio, eu senti saudades, eu amo você. Ei, cara, você tá legal? É, eu tô legal. Ótimo, olha, ainda bem que não me deu aquela fita do Brain Scan. Cara, eu vi um negócio na TV, parece que ela é meio hipnótica ou sei lá o quê. Um garoto do Texas estava jogando e ele teve um aneurisma. Os olhos dele explodiram, cara. Dá pra acreditar? O que foi? O que foi? Kimberly. Vamos lá, cara. Vamos lá. Kimberly? Droga. Stacy, sabe cadê a Kimberly? Está lá em cima. Lá em cima? É, com o Taylor. Stacy, pra variar, não seja imbecil. Ei, você é Stacy, certo? É. Essa roupa aí é chocante. Essa mesmo. Eu sei que é. Parece aquela garota do vídeo de não sei quem, mas é melhor. Vídeo? Sério? Sério. Você é o Caio, certo? Aham. Oi, Caio. Kimberly. Michael. É, posso falar com você um minuto? Sim, vem cá. Bom, eu... Eu só queria... perguntar uma coisa. Tá bom. Por favor, quer ficar comigo? Eu acho que não. Isto é... Bom, eu vou pensar. Não é uma boa hora para perguntar isso. Quer dizer... Mas vai pensar nisso? Sim. Mas... Talvez, certo? Não é um não. Talvez. Sim. Talvez. Então, você e o Taylor... Está brincando. Bom, olha... Eu...
Eu tenho que descer. Sim. Entre. Ah. Bem, o que posso fazer pelo senhor, Sr. Brower? Bom, eu tenho um jogo e quero mostrar no Clube do Terror. Prince Ken. Ah, ele deve ser muito interessante. É, eu acho que é mesmo. Acho que vai se divertir muito. Prince Ken. Até mais. Espere um minuto. Não esqueceu nada? Hahahaha!